É crescente o número de bares e restaurantes que buscam sair do tradicional, do lugar comum para inovar. Criar um espaço temático virou tendência. Este bar, por exemplo, agrega a boa música a um ambiente típico da cultura pop. O estabelecimento saiu da rotina e criou um espaço com jogos de tabuleiro, videogame e até cinema. Tem poucos bares que oferecem isso aqui em Manaus. E jogar videogame, que eles são doidos por videogame, por pôquer, xadrez, dominó, sinuca. Isso tudo nós temos aqui no bar gratuito para os clientes. Se sente muito em casa, a gente se sente aqui como se fosse nosso, assim. Eles passam seriado, eles passam Vikings, eles passam Game of Thrones todos os domingos, né? É bem legal o ambiente, a gente sempre vem aqui e se diverte bastante. Os bares temáticos passaram a criar ligações de um estilo de vida com o hobby. E que tal viajar para a Alemanha? Na capital amazonense é possível encontrar um bar temático que é um pedacinho da Alemanha. Aqui a cerveja é alemã, o chopp é alemão. A comida também veio da Europa. Para quem curte a cultura brasileira, uma opção é frequentar um gastrobar tipicamente nordestino. Neste bar, a cultura do Nordeste brasileiro está em tudo. A decoração exibe figuras conhecidas do sertão. A culinária nem se fala. Tem acarajé, baião de dois e frutos do mar. Mas aqui tudo ganhou um toque amazônico. Olha, o nosso carro-chefe assim, é o rubacão, né? Que é um baião cremoso com carne de sol, linguiça, queijo coalho. E um toque especial nosso, né? E a nossa carne de sol, né? Nós temos vários pratos com carne de sol que a gente mesmo faz a nossa carne de sol, né? Na casa. São muitas as opções de bares temáticos espalhados pela capital amazonense. Uma prova de que até para ganhar dinheiro é preciso se reinventar.